filmar, mas depois não filma. Era uma vez uma linda princesinha que chamava Carolina. Ela adorava brincar na pracinha. De repente, veio um vento forte, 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 que voou, voou, voou o chapéuzinho dela. Ela só voava com o chapéuzinho dela. Ela era uma princesa saquinha. E ela tinha umas asas que voava com a magia do seu chapéu. Mas não podia voar. E daí, ela descobriu quem estava fazendo o vento. Sabe quem que era? Era um dragão da ponte de fogo. E daí, um dia, a Carolina falou pro dragão para, mas aí ele parou. E depois ela fez um piquenique com o dragão, foi no parquinho brincar com ele. Depois eles foram andar de bicicleta no rondão. E depois eles foram assistir a televisão na casa da princesinha e foi na história.